E cá estamos, gente, nesse belíssimo dia de Natal, comemorando essa data tão especial e importante, né, pra nós. E o melhor é o seguinte, já rolou aqui o nosso grande almoção, mas o mais divertido é que o clima está excelente. Tá um dia quente, lindo, de céu azul aqui em LA. E, ops, essa Flavinha, com licença. E cá está a vista da Burton Way. Está bombando, olha que bonito hoje. A gente está assim, se sentindo no Rio de Janeiro, né? Impressionante. Eu tô vestidinho, tá mais ou menos uns 30 graus. 30 e poucos graus. Super gostoso esse Natal. Não temos neve, porque aqui em LA não neva, né? Eu acho que já falei isso pra vocês em outros vídeos. Mas até pelos Estados Unidos afora, nos lugares que costuma nevar, esse ano não tá nevando, não. Me parece que a temperatura mudou. Ano passado eles tiveram um inverno muito, muito sinistro. Mas esse ano tá mais tranquilo. É que o povo tá se divertindo, tá curtindo, batendo papo. Os amigos da vida aqui fora na varanda, curtindo o visual. Então é isso, galera. Pra todo mundo, um feliz, ótimo Natal. E se você quiser passar um Natal divertido aqui nos Estados Unidos, sem sentir muito frio, eu aconselho, indico vocês virem pra LA mesmo. Porque aqui é o lugar. Um beijo.